Chico, vou colocar água pra ferver. Pera um pouquinho então. Ô Alexandrina, procura o beco agora. Ah, tá que bom. Que a cozinha é desse gordinho. É do outro gordinho. Vamos levar agora, Vamos. Vai iniciar pra amanhã? Vamos começar hoje já. Aí, Valdemiro, qual que vai ser a sua receita? Conta pra nós. Procura o beco. Você procurou ainda? Eu vou fazer asa de frango com maionese. Asa de frango com maionese? Isso. Onde você descobriu essa receita? Ah, eu sempre fiz, né? Sempre? Sempre fiz, junto com a minha família, com meus filhos, quando estava junto com meus filhos. Ah. E, na verdade, quem ensinou assim um pouco e eu me aperfeiçoei mais foi a minha mãe. A sua mãe? É, a minha mãe. Mas é coisa que a sua mãe fazia desde criança? Vocês comiam mãe... isso? Não. A minha mãe, ela aprendeu, eu não sei com quem que a minha mãe aprendeu. Tá. É? Aí ela passou isso pra mim e eu sempre fiz. Desde os meus 18 anos eu faço aí. E você faz, gosta com asa, mas dá pra fazer com outra coisa também. Dá pra fazer qualquer parte do frango. Qualquer parte do frango. Eu gosto de fazer com asa. Você gosta da asa? Eu gosto. Legal, daí eu comprei 2 quilos de asa. Dá pra fazer com coxa, sobre coxa. Uhum. Só coxa, só sobre coxa. Tá. E qualquer, dá pra fazer até com pescoço, só pescoço de frango. Fica uma delícia. Pescoço do frango? Só pescoço. E isso vai no forno, é isso? Vai no forno. Frango com maionese no forno. No forno. Beleza. Prepara hoje e assa amanhã. Tá, então você começa a temperar hoje pra fazer amanhã, isso, né? Isso, porque daí a maionese, ela penetra bem na carne do frango. Maionese e os temperos, né? Que você vai botar os temperos. Também, claro. Uhum. Os temperos é esse mesmo que a baiana usa? É o mesmo que a gente usa sempre aqui na que é? Tempero baiano, pimenta do reino. Pimenta do reino. Vai colorau também? Colorau. Que mais? E sal com alho? Sal e alho. É isso. Só. E a maionese? E a maionese. Pô, acabou, é isso aí? Só? Vamos à obra, e então. Fica bom. Vamos lá. Você vai ver que delícia que é. A asinha tá na geladeira. Oi? Eu vou colocar primeiro a água pra ferver, porque eu vou passar uma água nele. Você vai passar uma água na asa? Água fervendo, né? Ah, tá. Pra tirar aquele nhaca de frango. É. Mas vai um limãozinho também na água ou não? Não, precisa não. Tipo, nem vinagre, não. Nada. Não. Só água quente? Só água quente, só pra tirar um pouco aquele... Beleza. Aquela baba da asa, né? Legal. Depois preparar, cortar os biquinhos dela, né? As pontinhas. Ah, tem que cortar. Quando assa, ele fica a ponta aguda. É verdade, já vi aquilo mesmo. É. Tá. Legal. Bom, vamos preparar aqui o ar. Deixa eu ver o que você tá fazendo aqui ainda. Asa. Nossa. Fica dando pitaco, não, viu? Eu nem tô respirando. Olha. Não, continua então. Não, por favor, não morra, não. Não quero que você morra asfixiada, não, por favor. Aí você tira alguma coisa de gordurinha, alguma coisa ou não? Não, Chico. A asa praticamente, ela só tem carne, né? E vai com pele e tudo. A pele, né? A pele agora que eu tiro isso aqui, ó. Isso aqui é um perigo danado, ó. Essa pontinha, você tá falando? E quando assa, ela fica mais pontiaguda ainda. Isso aí é o quê? É como se fosse um dedo, né? É uma... É uma unha, né? Mas parece uma unha. É uma segunda ponta de asa, né? Na verdade, né? Aqui, Chico, nem todas têm, tá? Deixa eu te mostrar uma coisa. Ah, nem todos têm aquela unhinha? Não, nem todas têm essa gordura, né? Essa aqui no caso. Ah, não tem esse pedaço, não. Aqui nesse caso aqui, eu tiro esse aqui, ó. Só isso aqui também, ó. Mas isso então não é a pele que cobre, é uma que tá sobrando. Sobrando, aí. Eles erraram no corte, saiu essa pela tira, essa bainhazinha. Aí a gente pega e tira, pra não ficar meio enjoado, entendeu? Sim. Aqui, ó, no caso, isso aqui tem também, ó. Só isso aqui também que tira. Tá, essa é a parte que tira. Uhum. Você corta na mão isso aí ou em cima de uma tábua? É o certo é cortar em cima de uma tábua, né, Chico? Mais fácil, né? É mais rápido, né? Eu corto assim, ó. Aí. Ah, você arranca um pedação inteiro. Não é só o... Não, é só isso pedaço. Aqui, ó. Ó. Ah, você arranca tudo. Ó. Ah, tá. Tirou com a topzinha, entendeu? Tá. Ah, gente, eu não vou dar pitaco, não. É só isso aqui, ó. Ok. Deixa eu filmar isso aí na sua mão. Olha a pontinha dele aqui, ó. Uhum. É. Legal. E quando você assa, nossa, vira uma agulha. Vira afiado, né? É, até perigoso dar pra criança. Você gosta de fazer isso com água quente, né? A Alexandrina gosta de fazer com água e vinagre. É?
No caso é só asa, né? Tipo, aí não tem problema. Porque quando tem outros pedaços, é bom colocar vinagre. Olha lá, a palpiteira lá. O que acontece quando joga água quente? Vou atender, né? Tira a vitamina do frango, que já não tem. Já não tem, né? Já não tem, é. Aí, Valdomiro, já levou a primeira dura, já. Ai, que medo. Ai, que medo dessa baiana. Eu não ponho assim, porque tira a vitamina. Bom, Alessandro, você podia estar filmando aqui, né? Em vez de eu estar filmando, ia ser legal, né? É. Você não quer filmar? Quero. Vai lá. É melhor não. Vai lá. Ele não quer. Não, ele não quer. Câmera Alexandrina. Ei! Vocês precisam ver a cara de felicidade que ela tá fazendo. Eu vou dormir, faz o serviço aí direito. Olha aí, que dona Rua, agora a câmera. Vou pegar o negócio ali. Tá filmando, Alexandrina? Tô filmando. Tá filmando, Alexandrina. Tá dando pra filmar aí? Aí agora? Eles têm que fazer as perguntas também, Alexandre. Como que é a pergunta? Como que é as perguntas? Tem que perguntar o Kemi. E agora, pergunta pra ele, o que você vai fazer agora? O que você vai fazer agora, Valdomiro? Agora eu vou colocar essa asa de frango numa vasilha menor e vou colocar os temperos amanhã nessa. Ah, tá. Nossa, você é até inteligente, viu, Valdomiro? E colocar na geladeira. colocar na geladeira pra nós dar continuação amanhã. Ah, beleza. Isso. Tá. Agora, pode trazer pra cá ou você vai fazer aí mesmo? É, eu vou melhor trazer assim, aqui, né? Melhor trazer pra cá. É. Nem à toa que essa Alexandrina é inteligente, ó. Também. Ei! Não, para esse negócio de bolinho. Ei! Vamos lá, o que é isso? Esse é o tempero baiano, né? É o tempero baiano isso aí, Valdomiro. Tempero baiano. Tá dando pra filmar aí, Alexandrina? Tá bom, tô filmando, Valdomiro. Ela tá gostando, gente. Olha a cara dela. Você filmou direito, viu? Eu tô filmando, Valdomiro. Senão quem vai pagar o pato é o Chico. Não, é você que não tá temperando a carne direito. Vamos lá. Colorau. Tempero baiano, colorau. E agora? Pimenta do reino. Chega mais perto aqui, baiana. Pimenta do reino em pó. Presta atenção, o povo não vê. Tá bom, Valdomiro. Tá bom, eu que sei, eu tô fazendo a coisa. Vale a maionese, não? Ah, o sal. O sal, olha lá. O tempero da completo da Alexandrina. Que é sal, coentro e alho. Sal à vontade. A gosto. Não pode ficar muito salgado. Senão... Só pode perguntar, Alexandre, não pode dar palpite. Ah, tá bom. Entendeu? É. Palpite é só com o Chico. O palpiteiro aqui sou eu. Agora eu vou pegar o... Agora é a maionese? Maionese. Maionese tá ali no armário, tá? No super armário. Alexandre, em vez de filmar o Valdomiro do meu lado, tá filmando eu aqui, né? Não, mas é porque ele saiu. Você tem que ir atrás. Ele saiu da reta. Ele saiu da reta, você tem que ir atrás. Essa câmera não é móvel? É. A câmera não é móvel. Ela tá durinha aqui no meio da casa. Tá quase aguentando mais segurar a câmera. O Valdomiro, explica aí, porque essa maionese, ela não é comum. É maionese com limão, né? Isso. Acho que é melhor eu ficar aqui, porque senão ele vai ficar olhando pra mim, né? Ser limão também. E o fato de ser limão também, ela pega bem. Ela pega bem, irmão, tá? Com a asa de frango, fazer com a asa de frango. Legal. Ou outros pedaços de frango. Tá, e você vai botar quanto aí? Tudo? Ah, Chico, eu vou colocar assim até ela se melar todinha, entendeu? Todo mundo tem que ficar melecado aí. É, ela de cobrir ela todinha, todas as partes da asa. Aqui foi meio vidro de maionese de... É meio vidro de maionese de 500 gramas. Então foi 250 gramas de maionese. É, vamos botar 300 gramas de maionese. 300 gramas de maionese. E em 2 kg de frango depois de passar na água quente. Que ele diminui também. Tá. Ô, Alexandrinho, chega lá perto e filma a mão dele agora, mexendo lá. Bem perto, na mão. Foca na mão. Assim, aí. Foca aí. Ah, tá. Viu como é que funciona? Entendi. Agora viu como é? Aí, ó, os pedaços ficam todos melequentos. Bem melequento. Tá gostando de filmar, Alexandrina? Nossa, uma beleza, viu?
Tem que melar ele bem mesmo. Melar mesmo. É. E aí você vai botar um plástico aí em cima e deixar na geladeira, é isso? É. Tá bom. É isso? Isso. Tá bom. Eu gostei de você na câmera aí, viu, Alexandre? Fica legal, porque daí eu posso ficar voando aqui igual uma abelha. É. Pra baixo e pra cima. Agora vai o Rodolfo lavar a mão, gente. Eu tava filmando o armário. Alexandrina, eu achei super nota 10 você filmando. Obrigado. Gostei. Tá vendo? A gente pode brincar mais disso aqui das outras vezes. Aham. Tá vendo, Valumir? Você não viu sem eu? Até pra lavar a vasilha tem que ser. Eu nunca fiz isso pra ela quando ela tá filmando. Olha só. Nunca fez, né? Nunca lavar pra ela. Sabe o que é, Valdomiro? Quando a gente faz sem a pessoa pedir, a pessoa não se dá conta do valor que tem. É, porque sempre tem na mão, sempre tá pronto. É. É. Você precisa esperar ela pedir, mandar, implorar. Daí ela vai dar valor. Só para aquele desgaste de voz, né? É. É, poupa suas cordas vocais, né? Poupa as cordas vocais porque ela vai cantar, não, né, já. Valdomiro, tá. Ah, ela vai cantar de novo? Não. Ah, vou? A gente vai cantar. Aí, então. Ó, Chico. A gente ainda vai ter uma cantoria aqui ao vivo. Aí, Chico, agora eu vou passar para outra. Vamos lá. É recipiente. Pra agora deixa eu achar a tampa daí. Para me ganhar espaço na geladeira, só beleza. Isso. E aí guardar para amanhã. Aham. Uhum. Daí sim, amanhã fica pronto para colocar no fogo amanhã. Ô, Valdomiro, e se a pessoa não tiver, por exemplo, um tempero baiano, não dá para ela botar outras coisas assim? Dá. Eu coloco, Chico, porque é o seguinte. Fica mais saboroso, entendeu? Não. Mas a sua mãe não tinha tempero baiano lá. O que, que ela botava? Sal com alho? Sal, alho, pimenta do reino. Não botava um alecrim, orégano, essas coisas? É, botava alecrim, favaca. Uma favaca. Para as pessoas entenderem que se não tem tempero baiano, coloca outras coisas, né? É. Outros tipos de tempero vai ficar bom também, né? Tanto pode colocar também só sal. Sim. E você colocar maionese, só sal, maionese no frango. É, e vai ficar bom também. Fica também, bom também. Legal. Aí, gente. Aprendam que dá pra fazer de várias maneiras. Adaptar o tempero. Não precisa fazer igualzinho que está na receita. É. O tempero é sal e o segredo tá mais na maionese mesmo. Uhum. Entendeu? E deixar pro outro dia pra sim, pra pegar o gostinho. É, pra ela penetrar melhor na carne, né? Antigamente asa de frango era coisa de pobre. É verdade. Hoje não, hoje é coisa de rico. Eles descobriram que então, vamos comer só asa. É. Daqui pra frente vamos comer só asa. É. Nossa. Asa e frango eles jogavam fora. É? É. Quem cachorro comia. É, jogava pro cachorro, achava que aquilo não prestava. Pé de frango, joga fora. Não, hoje não joga fora mais. Não. Bom, agora é geladeira, né, Valdomiro? Geladeira. E até amanhã. E até para amanhã. Mais e até amanhã, um capítulo quiser. Na cozinha da Alexandrina. Não, hoje é do Valdomiro. Valdomiro, você já quer tomar a minha cozinha, é? Não, tô fazendo parte. Ela tá pedindo emprestada hoje. Ela tá pedindo, exatamente, você tá pedindo emprestada, né? Emprestei. A cozinha é dela, mas a receita é do Valdomiro. E você lava a louça que eu sujo aí, igual eu faço com você, viu? Aí, eu lava tô direitinho. Fazendo, ai, eu tô você lavando, tá lavando, Alexandre? Tô lavando. Tá lavando? Olha, eu tô lavando a louça aqui com o Valdomiro. Lave bem lavada, viu? É. Faça o alumínio brilhar, igual o meu, tá? Brilhante. Tá brilhando. Use sabão caseiro. Aí, Chico, aqui. Pronto, então. Vamos lá pra geladeira. Não, já viu, tá bom. Bom, guarda só pra amanhã. Só guardar pra amanhã, vai lá. Eu quero ver você guardando a geladeira. A minha geladeira tá parecendo igreja de crente. Não tá nada, você... grande mentira, tá cheio de coisa ali que eu tô vendo, ó. Ah, tem tá bem cheinha. Não vai reclamar de barriga cheia, ou quer dizer, de geladeira cheia. A barriga tá cheia. Nem é, as duas estão cheias, né? A barriga tá cheia de crente. Só não fica vazio, não. É. Então é isso aí, Chico. Amanhã... Até amanhã, Val. Amanhã a gente continua com o trabalho da asa de frango com maionese. Isso aí. Obrigado. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Agora vamos à cantoria. A violonista dormiu? Né? É. Pior. E eu não quero da vida pecando o rio de Jereré. Oi, de Jereré. Até feio, até ensine a cola de dar o pé. Vamos lá, vamos lá.
no pé. Quando o mineiro, noite de lua, vem a saudade me atormentar. Eu me vingo dela tocando viola de pau pro ar. Eu me vingo dela tocando viola de pau pro ar. É nóis. Vamos lá, Chico. Aí, Valdomiro, você não mexeu nesse negócio, ficou na geladeira não, mexi a noite nada, inteira. Nada. Tá. Bora, carnaval, você já bora. Mexeu. Ô, duas. desculpa. A conversinha aí. Pode falar baixinho. Não vou ficar quietinho. Então, quietinho, as meninas agora, que a cozinha é dos homens hoje. Com licença. Chico, não precisa encostar a voz, não. Ó, okay. Eu faço com a mão, tá? Por favor, faz com... Já lavou a mão, Valdomiro? Claro, com certeza. Tá bom, então, tudo bem. Bem lavada, né? Ah, agora é de expor na assadeira, assim. Isso, agora vou colocar na assadeira. Aqui. Mas não pode ser com a colher? Não, pode. Como você vai tirar a maionese com a mão? Calma, meu filho. Aqui é tudo manual. Ela não consegue ficar quieta, essa baiana, viu? Quietinha pra eu gostar de tudo ser. Ela tem que dar palpite. Eu juro que eu vou gostar de você ficar quietinha. O povo pede. O povo pede que ela fale. Fica quietinha pra gastar. Ô, Alexandrina, vai, já que você não para de falar mesmo, você já comeu esse frango alguma vez? Não? Já, é uma delícia. É uma delícia? É uma delícia mesmo. E quem que fez? Quem? O Valdomiro. Aí, ó, tá vendo aí? Ô, Valdomiro, uma pergunta. Temperatura, você sabe qual que você coloca? É forno médio, alto, baixo? Ah, eu coloco forno médio, Chico. Porque se for forno, fogo alto, o que que acontece? Queima. Ele assa, ele assa muito rápido, a parte de cima e a parte de baixo não. Uhum. Então tem que ser forno, controlado, porque daí ele assa por igual, devagarinho assa por igual. Tá bom. Médio, beleza. No caso. E quando a mãe fazia na roça, ela fazia no fogão de lenha, isso aí no forno, fogão de lenha? Forno e fogão de lenha. É. É, eles colocaram no fogão de lenha. Porque ele tinha fogão a gás, né? É. E eu, quando tinha também, né, economizava, né? Ah, então eu usava lenha, né? Era um fogão de gás. O gás era só quando não tinha lenha mesmo, né? Não, o tempo de chuva, a lenha, molhada, coisa assim, né? Aí a gente usava... Usava o gás. O gás, é. Mas geralmente tinha um estoque de lenha lá no lugar seco, quando não molhava, né? Então, isso aí pode amontoar um no outro? Ou não? Pode, não tem problema. Pode? Não, não. Não tem problema, não. Ah, legal. É, não muito, né? É. Aí, aqui no caso, eu tô forçando aqui pra caber tudo numa só. Numa assadeira só, entendeu? Mas não tem problema, não. Valdomiro, embaixo. Depois a gente dá uma mexida, né? Ah, dá uma acertada ali, né? Embaixo da assadeira não vai nada de óleo, né? Não, já a maionese já é gordurosa, né? Eu vou acender um pouco. Aqui com a própria gordura da maionese. É, já é monta. Como é que é? Untada. Já fica untada com a forma. Exatamente, é. O Valdomiro, você viu o que a Alexandrina falou? O quê? Que ela acendeu o forno pra você porque você não sabe acender o forno. Ah, é que ela não gosta que eu ponha a mão no fogão, né? Ah, tá, então é isso. Ela acha que ela me engana na conversinha dela, ela me engana. Entendi. Não é? Não. É desculpa. É desculpa, né? É. Pra não deixar você botar a mão no forno. Mas você já conhece os truques, né? Claro. Quantos anos vocês estão juntos mesmo? 5 anos. 5? 5 anos, né? Nossa senhora. Você já tem direito, né? Careca de saber já. Já tem direito. Já tem direito de botar a mão no fogão. Lava o fogão, pô. Lava a panela. Lava a panela, já tem direito também. Depois já vou adiantar já, Chico. Então chegou a hora de eu experimentar o seu frango. Por favor. Olha, para o pessoal saber, isso aqui ficou 1h20, quase 1h30 no forno.
Forno médio pra baixo, pra ficar desse jeito. Ainda vou escolher o pedaço mais esturricado que eu tô vendo aqui. A cara dele, eu sei que tem que comer com a mão, gente. Não dá pra comer com colher, não, com talher, não. Ah, você come com a mão. Você aproveita tudo, a carne. Gente, vou falar uma coisa que pode parecer mentira, mas é a primeira vez que eu tô comendo asa na minha vida. Nossa! Que tipo? É. Acho que é porque eu sou abelha, eu tô meio traumatizado que eu comi asa. Tô louco, sim. É isso. O Valdomiro tá ótimo, maravilhoso. É? Tá no ponto. É? Ficou bem assadinho. Sabe aqueles frangos que você come que tem gosto meio de cru ainda? Esse aqui tá perfeito. É. Chico, me pô, fala da nota pra mim, por favor. Nota máxima. É? Nota máxima. Belezinha. Show de bola. Muito bom. Muito bom. Tá ótimo, não tá? Nossa senhora, maravilhoso. A Adriana provou também, ela é mais chata que eu. Ó, o pessoal que faz dieta low carb, que não pode comer carboidrato, maionese pode. Faz esse franguinho maravilhoso. Provado, Valdomiro. Alô, Chico. E venham mais receitas com o Valdomiro. Nossa, agora que você pegou a câmera na mão, não sei, né? Qual você vai gostar mais? Ó. Gente, tá uma delícia. Faço na sua casa. É bem facinho esse aqui. Valdomiro, vem comer, vem. Mas daqui a pouco. Lamber os dedos pode? Claro. No carro. Pode que eu vi na televisão o homem lambendo o dedo? Não, pode. Foi na Ana Maria Braga? Ah, você viu na televisão? Pode, pode. Né? Uhum. Ah, sim. O homem fazia. Como é que ele ia fazer? Oi! Ó, asa de frango não se come com garfo e faca, não, tá? É com a mão. Com a mão, né? E é. Tá do jeito? Não é porque eu fiz, não, mas ó. Então dá nota, Valdomiro. Deu nota? Não, não importa. 10! A maionese penetrou legal. É, ficou com saborzinho, bem legal, né? E os temperos que eu coloquei, inclusive a pimenta em pó, pimenta do reino em pó, ela ficou uma delícia, muito boa. Tá lá? É isso aí. Gente, depois que eu comi pela primeira vez asa de frango e achei uma delícia, parabéns, Valdomiro. Obrigado, Chico. Muito bom. Você precisa fazer mais receitas, porque tem grande parte da nossa audiência gosta muito de você na cozinha. Ah, é? É. Ah, que bom. Então você precisa sempre me cutucar, porque assim, porque ela sabe igual criança que chora mais alto? Quem não chora não mama. Então você precisa falar, Chico, vamos fazer uma receita, vamos fazer uma receita. Senão o Chico vai na dela. Não, mas sabe por que ela fica acelerando você? Por quê? Não, porque ela tem medo de eu querer ultrapassar ela. Ah, é? Então ela fica. Falei, vai lá, todo mundo pensa em alguma coisa. Em tamanho de audiência? Não, não é questão disso. Antes que o Valdomiro é cílio de querer fazer alguma coisa e ganha mais audiência do que eu, eu vou sempre andar sempre na frente dele. Então qual vai ser a próxima receita? Olha, é coisa pra se pensar, né, Chico? Você vai pensar ainda? Tanta receita, né? Ah, então, mas fala uma assim que você morre de vontade de fazer. Goiabada. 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 Goiabada, aí uma, boa. Goiabada de cascão. Vou fazer uma goiabada especial pra todo mundo ver. Legal. Bom, então, você quer mandar algum abraço especial pra goiabada alguém? Cascão. Não é goiabada qualquer, não. Você quer mandar algum abraço especial pra turma aí, não? Não, eu acho que a Alexandrina já mandou pra Vânia do Pará, um abraço, Vânia. A mãe dela, Cotinha, um abraço, tá? Eu tô mandando do coração. E... não acredito que não... É isso aí, né? Legal. Então agora eu vou mandar uma parte dos meus abraços que não coube no vídeo do Alexandrina, eu vou mandar aqui. Porque a turma me cobra sempre muito, né? Bom, Isaac de Paraopebas do Pará. Um abraço, Isaac. Com a Marina de Salto. Um abraço. Suzana Carvalho de Aracaju. Abraço. Walter de São José dos Campos. Um abraço, Walter. Alice do Rio de Janeiro. Abraço. Núbia Almeida de Lambari. Abraço. Antônia Aparecida de Olímpia, que a irmã está com câncer. Um abraço, Antônia. Força aí para sua irmã. Arislene de Mato Grosso do Norte. Um abraço. Simone de São José dos Campos. Um abraço. Laura e Ana Paula Neres da Alemanha. Abraço. Jane de Cuiabá, abraço e Tico e Tica de Jundiaí.
Um abraço, gente. Abraço. Bom, qual gente. Qual é o nome? Tico. Tico e Tica. Não é Tico e Teco, é Tico e Tica. A gente entendeu você falar no começo Tico Tico. Não, Tico e Tica. Nossa, bom, gente, obrigado pela audiência de vocês. Mais uma vez eu peço desculpa que eu não consigo responder todos os comentários que vocês fazem. Nem o WhatsApp eu não estou dando conta, tá? Então, vocês compreendam, porque cada vez menos eu vou conseguir responder, porque está tendo, infelizmente, está tendo muita gente no canal que está... Infelizmente, graças a Deus. Bom, gente, é isso aí, então. Vocês querendo copiar as receitas, está no www.receitasalexandrina.com.br. E na Facebook também tem a página do Facebook, onde rola um papo ali sobre as comidas e sobre as coisas que acontecem aqui na cozinha da Alexandrina. Gente, obrigado e até a próxima, então. O frango com maionese é meu, mas o mérito continua sendo da Alexandrina. O mérito por quê? Porque eu tô no canal dela. Ah, tá bom. Fazendo através dela. Então tá bom. Então obrigado, Alexandrina. Obrigado, Bambino. Vou mostrar ela agora no bolso hoje também. Olha, eu que tô lavando o bolso, gente. Agora tá me ajudando. O bolso vira nem o que ela na mão. Não tem nada pesado. Fala assim que é tua. É verdade, tu leva isso? Não, o peso ele já lavou, Tati. Se tivesse uma panela preta aí, tudo isso ia estar lavando. Não, eu ia dar com o bolso ainda falta aí. Não, ela tá lavando o basiquinho, levinho. Tá levando os pratos. Ah, quero ver aqui agora. Olha lá, olha o canal. O cigarro vai rolar um violão? Vai. Vai? Vai, beijinho doce. Oba. Vai lá. Vai ter que rolar o cafezinho. Cafezinho. Tem que rolar o cafezinho. Cafezinho. Ô, Madu, você vai fazer um cafezinho? Café. Que beijinho doce. Olha lá, o beijinho doce. Tá quase igual o beijinho. Que ele tem. Depois que beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce, foi ele quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado de amor sem fim. Agora, coração que manda. Falou 15 vezes beijinho doce e não vi nenhum beijinho aí. É, eu vou dar um beijinho você. Então vai lá, faz aí, filma nós que nós vamos dar um beijinho. Ui, vai dar beijinho. Então nós vamos dar um beijinho. Beijinho doce de abelhas. De abelha? Já que a Alexandrina não quer dar. Dá uma ferroada, nossa, essa abelhinha. Cuidado com a ferroada. Dá um beijo baiano aí. Dê um beijo baiano. Um beijo de baiano. Deixa eu ver, vamos cantar outro. Eu quero um beijo de lascar o cão. Ah, é? Eu sou baiano. Ah, é? Eu sou baiano. Lascar o porão, onde é que tu tá? Onde é que tu tá? Onde é que tava tu?